de muita felicidade, de gratidão a Deus e realizada, né, primeiro passo, estou feliz. Nos conhecemos por intermédio de um pedido de amizade e aí ele fez o pedido, eu aceitei e passado alguns meses e aí começamos a falar e as coisas foram fluindo até o dia de hoje. Surpresas são tantas, mas o momento mais feliz para mim foi quando começamos a namorar. Primeiro, agradeço a Deus pela vida dele, por ter colocado ele na minha vida também. E dizer que sou muito feliz com ele, que eu lhe amo muito. Can you hear me?